O bruxismo é uma desordem de ordem funcional que se caracteriza pelo apertar ou ranger os dentes em movimentos semelhantes ao da mastigação e que pode ocorrer em qualquer idade e em ambos os sexos. Quando nesta desordem se verifica apenas o apertar dos dentes, estamos perante um bruxismo que pode acontecer à noite durante o seu sono. Mas esses movimentos da mandíbula, como ranger os dentes, também chamado de bruxismo, pode ocorrer até naturalmente no seu dia a dia, como um hábito, um movimento involuntário, não só involuntário no sono, mas durante o sono, mas um movimento semi-involuntário, digamos assim, durante o seu dia. No caso da pessoa que faz esse movimento semi-voluntário, elas são chamadas de bruxômanas e aparentemente não estão a perceber o que estão fazendo. Esse bruxismo pode causar vários problemas, como consequências a gente pode ter o desgaste prematuro dos dentes, sensibilidade dentária excessiva, hipertrofia ou maior desenvolvimento dos músculos envolvidos na mastigação, podendo muitas vezes verificar-se inflamação destes músculos, problemas na articulação temporomandibular, que a gente chama ATM, dores de cabeça, ouvido, frequentes transtornos do sono. No caso de estarmos perante um bruxismo severo ou grave, estes problemas tendem a agravar-se e deixar sequelas irreversíveis. Procure um fisioterapeuta, um especialista para te ajudar nesta questão.